passar a matéria aqui fazendo parte do radar, já que o Maurício hoje não pôde vir, por motivos que ninguém sabe, mas tudo bem. Fazemos então a matéria aqui com Lizzie e banda, mesa de boteco, que sempre faz um sucesso muito grande nas giros, e eles já estão nos preparativos finais para entrarem no show, o verdadeiro pirata da giros, preparando para começar mais um show que com certeza vai animar a galera aqui nas giros, que já é de casa também, né, Lizzie? A intenção da banda, eu gosto sempre de reafirmar isso, é a interatividade que nós temos com o público, mas sempre levando uma mensagem de paz, que a gente precisa muito disso no mundo. A música, ela por si leva paz, qualquer estilo musical, eu respeito todos eles. Mas o mais importante é você trabalhar a semana inteira, né? E chegar o final de semana e falar, ah, eu queria curtir. E a gente ter esse dom que Deus dá pra gente para levar alegria pro pessoal. E Pará e a região me dá uma alegria tão grande. Agradeço muito a Giro estar confiando na gente. Nessa vida, cara, no ano inteirinho, 365 dias por ano, tem dois dias que você não pode fazer nada, nem se Deus te ajudar, sabia? É ontem e amanhã. Então viva hoje, com prazer. Você, maridão, que tá sentado aí, ó, no seu sofá, vendo a gente, você já falou pra sua mulher, eu te amo hoje? Tenta fazer isso. Faz tão bem pra gente. Depois do Lizzie lá dentro do camarim, vou conversar com a Leila, que é a irmã dele, também faz parte do show. E com certeza mais um grande show hoje aqui na Giros. Eu tenho certeza absoluta, sempre que a gente vem aqui é sempre maravilhoso. As pessoas tratam a gente com muito carinho e hoje não vai ser diferente, eu tenho certeza. Se você não veio, vai perder. Bom, Leila, agora é o seguinte, a gente olhando lá pra baixo, vamos fazer o seguinte, vamos chegar ali na beiradinha devagarinho. Vem, caminha, caminha. Eu acredito que é o seguinte, a grande expectativa do cantor em relação ao show deve ser chegar e ver essa turma toda aqui, né? Na verdade é. A gente precisa disso. A gente precisa. O artista, na verdade, ele canta pra um, ele canta pra dois, pra três. Mas quando você vê uma casa cheia e todo mundo com vontade de cantar e de dançar, é muito melhor, com certeza é muito melhor. E a Giros não falta isso. Não falta animação, não falta gente, não falta calor. Aqui é o lugar ideal, eu acho. Que vai ser um telão ali com encenação de piratas. Aliás, vocês vão roubar toda a cena aqui do pessoal na gira. É, vai ter uma lutinha aqui, uma coisa meio descontraída. A gente mistura muita coisa, vai misturar Caribe com Havaí, com outra coisa qualquer. A mesa de boteco é isso, é bagunça mesmo. Vai ter um showzão legal aqui, com certeza. Bom, quem não veio então, só curtindo agora no show que está gravado aí pra gente, né? Muito obrigada a vocês, um beijo muito grande, viu? Valeu, tchau! Sobre o canto, quando eu tenho muito que eu quero.
out. Believe in me, 'cause I don't believe in anything. And I wanna be someone to believe.